Esse som se chama We Are The Riders. E agora vamos com outro som pra vocês. Muito obrigado a todo mundo, meu pai que tá aqui. Meu pai tá ali sentado curtindo esse rock and roll. Seu Átila! Mas é. A mãe do Paulo, cadê a mãe do Paulo? Mãe do Paulo tá ali, ó. Obrigado, família. Esse som se chama Enjoy the Ride. Vocal. Bom, agora sim, ó, esse Alice
A gente vai lançar um clipe agora aí, cara. Uma edição muito a fuder do Lelê. Que meteu uma baita edição no clipe. Tá aqui ele filmando. Então, eu acho que lá pelo dia 24, cara, 25, a gente vai lançar esse clipe aí numa festinha, vai convidar a galera. É isso aí. E esse, vamos lá, rolou? I won't let you down. I won't let you down. I won't let you come on back.